Eu acho que tem um componente de liderança dessas grandes das instituições financeiras, de talvez bastante conservadorismo, mas numa hora que a gente está falando de principalidade, de que cada cliente tem 5 contas bancárias, e você, para você se tornar relevante para aquele cliente, você tem que oferecer uma experiência decente. E uma experiência não é um app bonitinho, no qual eu vou estar lá, que tem um botãozinho para fazer o Pix e tal. É realmente oferecer uma experiência no qual ajude o cliente a ter um melhor bem-estar financeiro, que tenha realmente, que você sinta que aquele aplicativo está me ajudando no meu dia a dia, dando os insights corretos, né? No qual eu não vou precisar abrir mais os meus outros 4 aplicativos. Primeiro porque eu não preciso. Primeiro porque eu consigo fazer uma iniciação de pagamento a partir de qualquer aplicativo. Então, quando a gente fala com alguns líderes de instituições financeiras, alguns você vê que tem um certo conservadorismo em adotar novas soluções, mas se não adotar, é bem pior, porque o concorrente vai adotar alguém essa solução. Talvez ele já esteja fazendo. Já está fazendo, né? Exatamente. Então, a ideia não, mas a tendência é que essas IFs que não adotem uma solução inovadora com relação ao uso estratégico de Open Finance é que perca a relevância. E, obviamente, perder a relevância é perder principalidade, é perder cliente e tem consequência no P&L deles no final, né? Então, é uma decisão difícil para as instituições, para colocar uma solução no qual vai mudar tudo, é inovador e tudo mais, mas fica sem muitas opções na mesa, né? Porque o cliente vai onde tiver a melhor experiência, isso é fato.